Estamos de volta! Você se lembra de mim? Não se lembra? Olha o óculos! Ô louco, pelo menos o óculos você tinha que lembrar. Não vai lembrar de mim? Então tá beleza. Ok, ok. Vamos lá, estamos aqui para a prova do Big Tweet Brasil. Lembrando que eu estou aqui para descrever para vocês como se realiza a prova, tá bom? É um carrinho aqui. Vamos lá! O que você vai precisar nessa prova? Aqui na nossa maleta mágica! Tá vendo a maleta mágica aí? Não, não tá vendo a maleta mágica, mas eu tô pegando a maleta mágica. Você vai precisar de 2, 4, 6, 8, 10, apertando, 11, apertando o lápis aqui, hein? Vou pegar da caixa aqui, tá? Não pode ser verde, hein? No meu caso, não pode ser verde, pra vocês aí não tem problema. Vocês vão precisar de 12 lápis de cor comprido, tá? E de uma bolinha de gude. Tá? Você pode pegar e escolher aí as bolinhas de gude. Qual vai ser a sua tarefa? O que você vai ter que fazer? Você vai ter que posicionar os 12 lápis assim, um paralelo ao outro, tá? Dá pra ver aí, não? Dá pra ver? Dá pra ver, né? Aqui, ó. Tá vendo aí? Vocês estão vendo aí, né? Então aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lápis de cor. E uma bolinha de gude. Tá vendo a bolinha de gude? Ó, a bolinha de gude. Detalhe da bolinha de gude. Aí você vai pegar 1, 2, 3, 4, 5. Entre o sexto e o sétimo lápis, você vai posicionar a bolinha de gude. Tá bom? Dá pra ver aí, dá pra ver. Se não der pra ver na hora do coisa, eu dou um zoom aí, tá bom? E depois, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que tirar de 2 em 2 lápis. Lembrando que quem ganhar essa prova pega o PD, tá? E quem ficar por último ou mandar por último, coisa, vai embora pra assistir o jogo de casa, ok? Vai assistir o jogo pelo seu computador, pelo seu celular aí no Twitter, no Facebook, no YouTube. Beleza? Então vamos lá, você vai tirar de cada extremidade 2 lápis de cada vez, mais um de cada lado, tá bom? Aqui, ó, ó. 2, opa. Opa, tirei. Pera aí, não volta. Tirar 2 lápis, eu tirei 2. Ai, por que que não quer rolar? 2 lápis. Não, se não rolar os 2, eu não vou funcionar, hein? Ó, galera, 2 lápis, tá? 2 lápis. Aí você vai tirar mais 2 depois. Ó, galera, 2 lápis. Opa, não volta. Tirar mais 2. Opa, não, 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 não. Se não coisar... Ó, eu já tirei 2, hein, negada? Seguinte, você tira 2 lápis aqui. 2. Não, vou voltar aqui porque o lápis amarelo andou um pouquinho, tá? Vou tirar aqui, 2 lápis. Mais 2 eu tirei aqui, ó, tá? Aí você vai tirar mais 2 lápis, 2, tá? 2 lápis. Aí eu vou tirar mais 2 lápis. Cuidado, hein? Se errar, eu sou o seu, começo de novo. Aí ficou 4. O que vai acontecer no final? Você vai tirar mais 2 e tem que ficar 2 lápis com a bolinha parada entre eles. Se a bolinha descer no chão, você tem que começar de novo, ok? Você vê aqui. Aí, ó, tá vendo? Caiu a bolinha minha. Oh, não! A bolinha caiu! Então vamos lá, vamos começar de novo. Tem que começar tudo de novo agora. Deixa eu pôr aqui, ver se contar, se vai dar certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entre o sétimo e o sexto e o sétimo lápis, tá? Aí você vai lá. Vamos lá. 2 lápis, tirei 2. Vou pra cá. Não vou ficar mostrando mais, que eu já mostrei da outra vez, tá? 2. Fazer assim, agora vou segurar e vou puxar. 2 lápis. Aí você tira os 2 lápis do jeito que você quiser, tá? Mas você tem que tirar os lápis, 2 de um de cada vez. E se não, acho que ela vai abrir, hein? Abriu. Opa, a bolinha caiu. Vou começar de novo. Eu não sei o que que tá acontecendo aqui nessa mesa. Acho que a mesa é do mal, hein? Essa mesa aqui não quer que eu acerte o negócio. É que essa mesa aqui, ela tem uns desenhos embaixo. Então não vai coisar ela. Ela não vai me ajudar. Mas eu acho que vocês já entenderam. Se eu não conseguir a prova, pelo menos a ideia eu já passei pra vocês. Vocês vão ter que fazer. Aí, tá vendo? Lá a bolinha não quer ficar no lugar. Para aí, filhota. Parou, hein? Parou? Então vamos lá, ó. 2 lápis. Nem vou coisar pra não perder tempo. Mais 2, tá? Mais... Ai, caramba, 2. Eu tô de luva também, a luva atrapalha, hein? Mais 2. Tambores? Não vai ter tambores. 2 lápis. Tá vendo? Aí a bolinha parou no meio. Se ela parar no meio, você conseguiu. Então quem fizer em menos tempo ganha. E quem fizer com tempo maior ou coisar e mandar depois. Lembrando que, em caso de empate, quem mandou por último perde, hein? Em caso de empate, quem mandar por último é prejudicado. Tá vendo? Dá pra ver aí, né? Dá pra ver, por favor? Então tudo bem. Qualquer coisa eu dou um zoom na hora. Ok? Então essa é a prova. Eu fico aqui, deixo o convite pra vocês. E... vejam meus vídeos. O link vai estar na descrição. Me sigam no Twitter. E... também acompanhe o Big Tweet Brasil, o melhor web reality do Brasil.